Oi, pessoal. Hoje quero dar continuidade ao assunto da adsorção e trabalhar com vocês a questão de como a gente quantifica a adsorção. Então, se você tem um adsorvente que você vai usar para adsorver uma determinada substância, um adsorvato, você sabe, né, que esse adsorvente ele pode ser melhor ou pior. Ele tem uma maior capacidade ou uma capacidade não tão grande. Ele pode ser também mais rápido ou mais lento em absorver. Então, para fazer as avaliações necessárias, a gente tem que ter alguma maneira de quantificar a absorção, né? Entender isso em termos de números, certo? Em quantidades. Então, se tu fosse, né, querer caracterizar quanto o adsorvato está adsorvido no teu adsorvente, como é que você faria isso? Pensa, pausa um instante e pensa. Pensou? Pois é. A ideia, né, que se usa na prática é estabelecer uma espécie de quociente, uma razão, entre duas grandezas. Esse quociente, muitas vezes representado por Q, é a quantidade de adsorvato dividido pela quantidade de adsorvente que você usou, certo? É mais ou menos que nem a ideia de concentração, né? Quanto de uma coisa dentro de um total de uma outra coisa. Então, nesse caso, quais seriam as grandezas que tu usaria para a quantidade de adsorvato e para a quantidade de adsorvente? O mais comum, pessoal, é utilizar a massa para o adsorvente, certo? Então, quase sempre se fala em gramas ou quilogramas do adsorvente. Então, vai ser sempre uma razão, né, ou quase sempre uma razão, em que a massa do adsorvente vai aparecer no denominador. E no numerador, o que que se coloca? No numerador, você vai colocar, né, pode ser a massa x, a massa de adsorvato, tá bom? Mas também pode ser a quantidade de substância do adsorvato, ou seja, o número de mols, e também pode ser o volume dele, e isso aqui, né, é principalmente para gases absorvido, certo? Gases ou vapores. Então, esse volume, ele é um volume geralmente nas condições normais de temperatura e pressão, ou alguma coisa assim. Não é necessariamente o volume real que ele teria se ele fosse um gás, uma temperatura arbitrária, variável, uma pressão arbitrária e variável. Não, normalmente se convencionar, vamos dizer qual é o volume se ele fosse um gás a 0 graus Celsius e 1 atm, ou, enfim, pode ser outra condição, mas o pessoal vai convencionar uma certa temperatura e uma certa pressão e estipular. Então, são relações bem simples, né, de converter um no outro, certo? Então, essa ideia, vamos ver aqui num exemplo, né, que é a sílica gel. Talvez tu tenha visto já em embalagens, às vezes tem artigos que a gente compra que vem com um pacotinho, um sachezinho de sílica gel, que é para remover a umidade. Também nos laboratórios de química, muitas vezes tu tem dessecadores, são os recipientes grandes de vidro, onde tu tem sílica gel colocada lá dentro, que se destina a absorver a umidade. Então, eu peguei aqui esse diagrama que mostra a quantidade de água a absorvida pela sílica gel, e também tem outros aqui, certo? Mas a gente vai olhar a sílica gel. Então, tu percebe que conforme vai variando a umidade relativa do ar, ou seja, o teor de vapor de água na atmosfera, o teu adsorvente
ele vai capturar uma massa cada vez maior de vapor de água. No caso, por exemplo, em 30% de umidade relativa do ar, você vê que aqui a sílica gel ela absorve 15 gramas em cima de 100 gramas de absorvente, certo? Em cima de uma massa de 100 gramas de sílica gel. Tá, então, quando você faz a razão entre esses dois números, o quociente que tu obtém, x sobre m, você pode até cancelar as unidades, vai dar 15 sobre 100, dá 0,15, certo? Mas muitas vezes o pessoal deixa grama por grama, né? Então são 0,15 gramas ou 15 gramas por 100 gramas, também pode ser escrito, né, bem assim. 15 gramas por 100 gramas. Então, a sílica gel ela tem uma ótima capacidade de absorver água, porque a sílica, né, conhecida, talvez no cotidiano tu tenha visto o quartzo, né, cristais de quartzo são sílica, dióxido de silício. Quando ela é preparada na forma de um gel, ela tem muitos poros, uma enorme superfície de contato, e dentro desses poros, tu tem silício ligado a alguns grupos OH, certo? Então, esses grupos OH do silício são silanóis, como a gente diz, né? Seriam como se fossem álcoois, só que não com carbono, com silício. E, por conseguinte, eles fazem ligações de hidrogênio muito facilmente com outras moléculas, como a molécula de água, certo? Então, uma molécula de água, ela pode formar uma ponte de hidrogênio, uma ligação de hidrogênio aqui, por exemplo, certo? E se absorver. Então, sílica gel, ela é uma ótima substância para absorver água. Vamos expressar então o quociente de x sobre m, adsorvato por absorvente, de diferentes maneiras, certo? Relembrando aqui, né, os dados: umidade relativa do ar de 30% a 25 graus Celsius, a pressão de vapor de água. A pressão de vapor saturado de água a 20 graus, 25 graus Celsius é 24 milímetros de mercúrio. Isso significa que a pressão de vapor naquela atmosfera com 30% de umidade relativa seria 30% de 24 milímetros de mercúrio. Então, nós estamos falando de uma atmosfera em que a pressão de vapor de água é igual a 30% de 24 dá 7,2. Então, tá aí. Essa é a pressão de vapor de água. Então, nós estamos falando numa atmosfera que tem relativamente pouca água. Quanto fica absorvido na sílica? Bom, como a gente viu ali, a razão x sobre m, 15 gramas sobre 100 gramas de sílica. Então, a gente pode expressar isso de outras maneiras, certo? Eu posso dizer x sobre m é 15 gramas por 100 gramas, cancelando grama com grama. Resultado fica um adimensional 0,15. Você pode pensar também em gramas por quilograma, certo? Muitas vezes vai estar assim. Quantos gramas em 1 kg seria isso? Pausa o vídeo e pensa. Pensou? Tá. 1 kg é 1.000 gramas, né? Então seria por 1.000 gramas. São quantos gramas de água em 1.000 gramas de sílica?
Obviamente são 150, certo? Então eu vou pegar aqui e trocar esse 1.000 gramas por 1 quilograma. Então você vai escrever 150 gramas por quilograma, né? Você pode escrever assim também. Então são diferentes maneiras de representar aquele quociente, aquela razão. Também é muito comum, né, lidar com a quantidade em mols, N, número de mols. Então, como seria isso? É bem simples converter uma coisa na outra, certo? Porque se eu tinha a quantidade X, a massa X de água, de 15 gramas em 100 gramas de absorvente, então, eu lembrando, H2O, pela tabela periódica, eu sei que hidrogênio vale 1 e oxigênio 16, então esse aqui é massa molar de 18 gramas por mol. Então, quando você fala em 15 gramas, né, fica bem fácil calcular quantos mols são isso. É um pouco menos do que um mol. Pausa o vídeo e faz o teu cálculo aí. Fez? Tá. Então, espero que tu tenha feito 15 gramas dividido por 18 gramas por mol. E resulta 0,833 mol. Então é um pouco menos do que um mol. Então isso está em 100 gramas de absorvente. Então você vai finalizar dizendo que o quociente, né, N sobre M, ele vale 0,833 mol de água por 100 gramas de absorvente. Tranquilo? Por fim, uma outra maneira de expressar a razão é com o volume específico, isto é, o volume de vapor por massa de absorvente. Então, o que que vai acontecer aqui? Você vai pegar e vai escolher alguma convenção aí, né? Qual vai ser as condições que esse volume gasoso é considerado? Então, volumes gasosos considerados em alguma condição arbitrária. Tá? Por exemplo, condições normais de temperatura e pressão. Pode ser essa aqui, que acho que é uma das mais conhecidas, né? Então, condições normais de temperatura e pressão, um mol do vapor, ou gás, se for um gás, ele ocupa 22,4 litros. Concordam? Então, é só fazer essa relação. Lá no cálculo anterior, a gente viu que a quantidade de substância de vapor era 0,833 mol. Consequentemente, o volume de vapor que foi absorvido, ele vai ser isso vezes 22,4. Isso dá, arredondando, 18,7 litros. 18,7 litros de vapor medido nas CNTP. Certo? Então, a razão volume sobre massa de absorvente vai ficar em 18,7 litros por 100 gramas. Então, quer dizer que 100 gramas de sílica gel, naquelas condições ali, de 25 graus Celsius e 30% de umidade relativa do ar, essa sílica ela vai absorver 18,7 litros de vapor medido na CNTP. Tranquilo? Então tá. Pergunto, o que que vai acontecer se a umidade do ar aumentar?
E aí a dica, né, que eu te dou é pensa no processo de adsorção e de dessorção. Pausa um instante e eu penso o que que vai acontecer com a quantidade de adsorvato se você colocar uma atmosfera de maior umidade. Pensou? Tá bom, vamos discutir então. Gente, o processo de adsorção e dessorção, ele está acontecendo o tempo todo. Vamos dizer que essas aqui são moléculas de água, certo? Pode vir uma molécula de água e absorver. Da mesma maneira, moléculas que estão na superfície, adsorvato, podem dessorver e escapar, certo? Então, é muito um jogo de que processo está indo com maior velocidade. Eu poderia escrever isso assim, vou dizer que essa substância, eu vou simbolizar pela letra A. Então, A pode se combinar com um sítio de adsorção livre. Você percebe que a gente faz aquela metáfora como se fosse um estacionamento de moléculas. Então, tu percebe que aqui tem um lugar livre? Aqui talvez teria uns dois lugares livres. Aqui tem mais um lugar livre. Então, tem alguns sítios livres ali. Então, uma molécula da substância pode se unir. Pode se ligar ao sítio de adsorção, produzindo então o resultado que é o adsorvato, né? Uma molécula, uma partícula do adsorvato na superfície ali. Mas essa do adsorvato, ela pode ser submetida ao processo inverso, em que se separam e fica um sítio livre e fica a molécula na fase gasosa. Então, se eu aumentar a umidade do ar, você concorda que aumentando a umidade do ar, o processo vai ficar mais rápido no sentido de produzir o adsorvato? Então a gente vai acabar chegando num novo equilíbrio em que tem uma maior quantidade de adsorvato na superfície. Por outro lado, se eu colocar um ambiente mais seco, aí vai acabar que vai ser mais difícil de adsorver, né, porque não vai ter tanta umidade no ar. Então a velocidade do processo que adsorve vai ser pequenininho. Então vai acabar dessorvendo, né, vai começar a dessorver mais rápido do que adsorve e vai acabar encontrando um novo equilíbrio. O teu sistema vai chegar num equilíbrio em que menos sítios vão estar ocupados. E de fato, se tu voltar lá no diagrama, tu percebe exatamente isso, que em baixas umidades, você tem pouco material absorvido, certo? Em umidades maiores, você vai ter quantidades maiores absorvidas. Por exemplo, em 60% de umidade relativa, você vai ter na sílica gel cerca de 30%, 30% não, 30 gramas por 100 gramas de adsorvato adsorvidas. Tranquilo? Então tá. Pessoal, um conceito importante que a gente usa também para descrever a ocupação da superfície se chama fração de ocupação ou fração de recobrimento. E esse conceito, ele se refere a você pensar nos sítios de adsorção que existem ali, e ver quantos estão ocupados em relação ao total. Então a gente simboliza pela letra grega teta, certo? Eu escrevo assim meu teta cursivo, mas é mais ou menos, né, que nem pensar num estacionamento, né, o quão preenchido ele está. 30% preenchido, 50%, 99% preenchido. Então, que fração está ocupada daquele estacionamento de moléculas, por assim dizer? Imagina essa superfície aqui. Quantos sítios estão ocupados e quantos sítios estão vazios? De acordo com o desenho, né? Vamos imaginar o desenho apenas. Ocupados
Quantos tu enxerga? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então tem 12 sítios ocupados. Vazios. Quantos estão vazios? Vazios eu tenho aqui um. Aqui eu poderia dizer que eu tenho uns dois sítios vazios. E aqui eu tenho um terceiro, certo? Um quarto sítio. Então, quatro sítios estão vazios. Isso me deixa com um total. Qual é o meu total de sítios? 12 mais 4, 16. Então, esse aqui é o número total. Então, por gentileza, calcula a fração de ocupação ou fração de recobrimento. Bom, se tu fez aí o teu cálculo, tu deve ter encontrado que nós temos 12 dentro de um total de 16, 12 16avos estão recobertos. Isso aí, 12 dividido por 16, é o mesmo que 3 quartos, concorda? Isto é 75%. Então, a interpretação é que 75% dos teus sítios estão ocupados, certo? Então, essa é a fração ocupada. E você pode também calcular uma grandeza 1 menos θ. 1 menos θ é simplesmente quanto falta para completar os 100%. Então, nesse caso, ele corresponde aos sítios vazios, certo? Que é 0,25, né? 1 menos 0,75 dá 0,25. Então, isso aqui é a fração desocupada, né? A fração de sítios livres. Tranquilo? Então, 1 menos θ tem esse significado e o θ é o quanto está ocupado da tua superfície, dos sítios da tua superfície. Tranquilo? Bom, sendo assim, vou pedir que tu dê uma olhada aqui num novo exemplo, que é o exemplo das peneiras moleculares. Então, a peneira molecular é uma superfície também altamente porosa, um material com poros muito pequenos e que também tem a capacidade, que nem a sílica gel, de capturar umidade. Então, as peneiras moleculares, certo? Elas absorvem bastante água, até inicialmente, né? São bem mais efetivas do que a própria sílica gel, se você estiver lidando com os ambientes mais secos. Porém, se você estiver lidando com ambientes mais úmidos, aí a sílica gel acaba conseguindo absorver mais. Você percebe aqui que, né, perto de 100% de umidade, a sílica gel chega a uma quantidade maior de adsorvato do que as peneiras moleculares. Embora aqui, cerca de 0 a 20%, de 0 a 30%, as peneiras moleculares é que conseguem absorver mais água. Tranquilo? Então, uma coisa que você enxerga na curva aqui da peneira molecular é que ela vai subindo até um teto, ela vai batendo um valor máximo, né? A sílica gel você não visualiza esse valor máximo, parece que ela ainda está crescendo e se eu aumentasse a pressão de vapor, ela poderia subir ainda mais. Só que a peneira molecular parece que ela bateu aqui num valor máximo, certo? Então, você pode dizer, né, você pode falar numa condição de 100% de ocupação da tua superfície, certo? No caso da peneira molecular, nessa parte aqui no final da curva. E também pode falar nisso, talvez no exemplo do óxido de cálcio, do sulfato de cálcio. Mas eu vou me deter mesmo nas peneiras moleculares aqui no exemplo com vocês, tá bom? Então,
Quando o teu valor de teta chega perto de 100%, chega em 100%, você está falando de uma camada ou uma superfície completamente preenchida, certo? Vamos dizer assim, uma camada completa. Uma camada completa, uma superfície totalmente ocupada. É uma superfície totalmente recoberta de adsorvato. Aqui, pessoal, um detalhe importante, né? Que essa camada completa que eu estou falando com vocês, ela é uma monocamada. É uma adsorção em uma única camada na superfície da peneira molecular. Não é um caso de adsorção em múltiplas camadas, tá? Então, nós podemos raciocinar em termos disso e ver, né, esse 100% de ocupação, ele corresponde ao quê? Então, vamos lá. Se eu tenho 100% ocupado naquelas condições e eu tenho a razão x sobre m como 24 gramas por 100 gramas de peneira molecular, né, vocês podem observar que é cerca 24, 24, ah, não é bem 24, né? 24 seria mais perto daqui. Seria um pouquinho, seria mais para 20. Vamos ver. Essa linha seria 22,5, então seria algo como 22. É, 22. Vamos corrigir ali. Então, tá mais para 22 gramas por 100 gramas. Pergunta: quantos sítios existem na superfície da peneira molecular? Qual é a capacidade máxima para a água naquela peneira molecular? Bom, a capacidade máxima é essa aí, né? A gente já viu, 22 gramas sobre 100 gramas. Dá até para expressar de outras maneiras, né? Em mols ou em volume de vapor na CNTP, a gente já sabe fazer. Mas quantos sítios existem ali? Né? Quantos sítios de adsorção existem nessa peneira molecular? Então aí, tá, pessoal, o negócio é o seguinte. Vamos botar aqui. A gente trabalhou com a massa de 100 gramas da peneira molecular. E ali, o adsorvato é, no máximo, 22 gramas. Concorda? Então eu posso dizer que o X, a massa adsorvida, de uma monocamada é 22 gramas. Uma camada completa ou uma monocamada completa, certo? Seria esses 22 gramas. E eu posso traduzir isso em mols de água, certo? Porque eu sei que a massa molar da água é 18 gramas por mol, certo? H2O. Então você vai dizer quantos mols são. Vamos fazer aí. 22 sobre 18, isso dá um pouquinho mais do que um mol, dá 1,22 mols. 1,22 mol de água. Então, uma monocamada completa tem 1,22 mols de água em cima de 100 gramas de peneiras moleculares. Agora, você sabe que essa quantidade, ela pode ser transformada num número puro, né, através da constante de Avogadro, certo? Então isso aqui é uma quantidade n que é 6,022 vezes 10 na 23 vezes aquele 1,22 mols. Tranquilo? Então o meu total de moléculas que estão naquela superfície, dá 7,36 vezes 10 na 23. Então, 7,36 vezes 10 na 23 moléculas. Então, é o seguinte: a minha superfície 100% ocupada
contém esse número de moléculas de água. Então, a minha interpretação é que esse é o número de sítios de adsorção de água, certo? Então, esse é o número total de sítios de adsorção de água no absorvente, em 100 gramas do absorvente. Faz sentido? Então tá. Então, com esse detalhe, né, com essa informação, eu consigo até, né, relacionar um número absoluto de sítios que tem naquela superfície. Fechou? Então tá. Se por acaso eu soubesse quanta área uma molécula de água ocupa, eu também poderia transformar em uma metragem, né? Quantos metros quadrados de superfície em nesses 100 gramas de absorvente. Mas eu não tenho essa informação agora, então vamos deixar assim mesmo. Tá legal? Exercício. Eu tenho uma peneira molecular a 25 graus Celsius numa condição de umidade relativa de 30%. E aí, o valor de X sobre M é de 20 gramas de água por 100 gramas de absorvente. Pergunto, qual é a fração de recobrimento? Bom, né, pessoal? Vamos lá. Tu quer tentar aí? Só vamos relembrar, né, que no teta é igual a 100%, que a gente viu antes, isso te dá um X sobre M igual a 22 gramas por 100 gramas, certo? Tá bom, então prossegue aí. Fez? Então tá, espero que tu tenha, né, trabalhado nos seguintes termos. Que o teu. Eu vou, ao invés de escrever X sobre M, eu vou escrever a letra Q, que é menor, né? O quociente é de 20 sobre 100, ou seja, 0,20 grama por grama. Isso no, no, na situação problema. Enquanto que o quociente, quando ele está completamente preenchido, quando tem uma monocamada completamente preenchida, é de 0,22 gramas por grama, certo? Então isso aqui 100% de recobrimento. Então é só fazer a razão entre as duas, certo? Você vai relacionar, né, que essa quantidade que você observa, esse quociente dividido pelo quociente quando está completamente preenchido, é a mesma coisa que o teta, certo? Em outras palavras, o teu valor do quociente de recobrimento, ele vai ser o teta, a fração de recobrimento, vezes o quociente que tens quando está apenas a monocamada, uma monocamada completa lá. Então, é isso. Quanto dá? Teta vai dar 0,20 sobre 0,22. Isso fica 20 sobre 22, 91%. 0 com 91 ou 91% em termos arredondados. Fechou? Então, se tu retornar aqui no diagrama, é isso que tu vai perceber. Em 100% de preenchimento, ele está a cerca de 22. 22 gramas em 100 gramas, e em 30% de umidade relativa ele caiu para 20. Tá aqui. Você percebe que é muito pouca capacidade, né, passar de entre 20 e 22, certo? Não tem muita diferença. Isso quer dizer que já está quase todos os sítios preenchidos, né? Tem muito pouco sítio livre
na situação problema. Então, isso é um detalhe importante. Se tu quiser usar as peneiras moleculares para absorver água, tu deveria começar com elas, com os sítios vazios e não começar com eles 90% preenchido, concorda? Se tu começar com a tua peneira molecular já 90% preenchida de água, ela não vai ter margem para captar muita coisa a mais. Se torna importante você pensar como que tu vai regenerar um absorvente ou como é que tu vai preparar esse absorvente para o uso. Então, se você quiser ativar a sílica gel ou ativar as peneiras moleculares, você, em outras palavras, você quer deixar os sítios vazios, o mais vazio possível, o que que você teria que fazer? Tá? Como? O que que tu acha? Pois é, né, pessoal? Tem dois fatores que vão levar o vapor embora, né? A água embora. No caso, você quer que volte ao estado gasoso e desocupe aqueles sítios. Então, você vai trabalhar com uma temperatura alta. Certo? E, se possível, uma pressão muito baixa, vácuo. Certo? Então, o que que vai acontecer? Eu vou ter um ambiente em que a temperatura alta ajuda a quebrar a ligação entre o adsorvato e o adsorvente. E a pressão bem baixinha, o vácuo, ele ajuda a que não retorne nada da fase gasosa para a superfície. Certo? Então, vai limpando aquela superfície. Se você estiver trabalhando com um absorvente, com uma solução, como é que você vai limpar os sítios ali? Você vai querer trabalhar, então, com uma lavagem, utilizando o solvente sem nenhum soluto. Então tu vai lavar um número adequado de vezes e remover assim o teu adsorvato. E no final você pode secar, né? Levar também uma estufa, aquecer e fazer vácuo para remover o solvente, se achar que é o caso. Então esse processo aí é o que você vai fazer para talvez regenerar um adsorvente usado ou preparar ele para um uso novo. Então isso aí faria toda a diferença no caso ali, no nosso exemplo da peneira molecular, entre tu remover a umidade começando daqui e indo até aqui, ou remover a umidade começando aqui e indo até aqui, certo? Então em um dos casos tem condições de absorver um monte de água. No outro não, porque já vai estar quase saturado de água. Então, né, tenha isso em mente. Certo? Então, espero que tenham aproveitado aí. Se houver alguma dúvida, entre em contato e pergunta. Se não, era isso por hoje. Um abraço.